This car is being used in a photo shoot of some kind. Ignore the flashing lights. Just get the vehicle and bring it in. This place is crazy as hell. Só tem que se atentar um detalhe. Tem que ver lá se a área de milícia lá, que é lá, mano. Entendeu? Porque ele tá falando aí que lá tá perigoso pra caralho.
right, we are good on that one. If you want to source another vehicle, come by the office. Okay, the networks are down, the equipment is ready, and we've crippled their supplies. Mrs. Rackman has written our check and given us the green light. We're good to finally move on that submarine and stop this threat once and for all. When you're ready, get your crew together and head back to planning. Fala, Drico! Driquinho! Olá, mano! Como é que tá? Tudo bem? Tá me ouvindo bem aí? Tá tudo tranquilo? Vamos ver se dá pra vender carro agora. Cola aí, mano! Vamos jogar um pouquinho. Matar a saudade. 18 minutos aí. Porra do mundo. Cola aí, cola aí, cola aí. Ah, não. Ver a missãozinha que tem ali pra fazer. Eu tinha que encher logo o bagulho lá. Pra depois vir. Vou lá encher. Piscina aí já com os carrinhos. Tá da hora. Reversed up the ladder.
Okay, that truck and the outfit should get you into the stadium. But get that VIP pass ready to get up to the private box. Just walk in there like you're ready to see a lot of shit blow up. And it should all just go fine. Olha que folgado. Olha isso, mano. Tá buzinando, mano. Na arena. Ei, que passa? Passa nada. Nossa, caralho. Foda-se. Tá vazia, pô. A sessão é minha, caralho. A sessão é minha. Sessão de amigo. Depois a gente faz isso. Deixa eu terminar essa missão aqui, a gente vai lá fazer essa parada. O problema é que meu controle tá ruim, cara. O controle tá ruim, não. Ai, vou cair. Nossa, velho. Que foi isso, mano? So we gotta disable the car so you can catch it. Use one of the camera drones in the private box.
Desativei tudo. Thank you.
lá fazer o. Vamos só abastecer as paradas lá. Deixa os carros aí. Vamos lá abastecer.